E aí, galera, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Ok? Vamos começar aqui então a fazer o deserto. A gente vai fazer até umas ruínas desse deserto, tá bom? Vamos utilizar aqui mesmo do lado do daqui. Vamos continuar mais ou menos da mesma forma. Só que hoje eu vou fazer um pouco mais diferente, tá bom? Vamos colocar tudo de areia mesmo, rapidão. Mudar o pincel para ficar um pouco mais rápido, né? Muito bom. Ok, a gente vai também adicionar aqui, ó, as montanhas. Volta aqui tudo. Lembrando que eu estou pelo computador, tá? Então para mim fica muito mais fácil de gravar vídeos. E se você estiver gostando da série, estiver gostando do vídeo, não se esqueça de se inscrever, tá? Não esqueça de curtir, não se esqueça de comentar, ok? Beleza. Vamos adicionar então, antes de tudo, sementes. Vou adicionar algumas sementes aqui, porque eu acho que eu vou colocar os orcs para construir uma cidade. Vou soltar o tempo. Ó, eles não construíram cidade, então vou ter que adicionar um pouco de areia aqui. Água. Porque eu acho que assim eles constroem a vila, né? Uma coisa. Ainda não. Por que eu vou precisar dos orcs? Porque se eles construírem a vila. Ah, eu já construí, então a gente já pode usar do jeito que era. Cidade com aqui. Que era. Aqui fora também. Sim. Pegar as montanhas e fechar de novo onde abriu, né? Show de bola. Vamos colocar sementes novamente. Eu vou dar uma acelerada no tempo. Ó, desabilitei tudo. Vamos dar uma acelerada aqui no tempo. Colocar também café. Só para eles construírem as casas um pouco mais rápido. Porque eu quero deixar algumas ruínas das casas deles aqui no nesse mapa, né? Adicionar aqui o tempo mais rápido também. Pronto, Sonic Speed ativar. Sonic Speed ativado. Agora é só esperar mesmo a construção das casas. Enquanto isso, vou mexer aqui no mapa. Vamos testar se a gente consegue adicionar o fogo. Vamos ver quanto tempo demora o fogo pro chão queimado sumir, tá? Porque às vezes ele some. Então, queimado ele some. Então a gente não tem muito o que fazer com o deserto. A gente pode fazer pelo menos o deserto com ruínas. Entendeu? Ó, o queimado some. Então não fica tão legal. E as coisas que a gente pode usar também aqui. Nada. A gente tem que ter alguma ideia. Ah, a gente pode usar isso daqui. Solo fértil como algumas áreas de assim. Construindo aqui, mas depois a gente tira. Então já construiu algumas casinhas, aqui é bom. Vamos pôr um pouco mais de. Pode até adicionar isso daqui ao lado, ó. E colocar algumas montanhas, assim. Umas pedras espalhadas em alguns lugares. Também utilizar a parte de baixo. A parte de baixo não, o oceano. Como se fosse algumas pedras, ó. Lugares assim, porque no deserto tem, né, algumas pedras, tem alguns lugares que tem sim algumas decaídas, né, umas rochas para fora assim, rochas e tal. E também em lugares assim também tem bastante coqueiros e também cactos, tá bom? Eu acho que já tá bom, a gente já pode tirar a vida. Pronto. Vamos dar um zoom. Ó. O que vocês acharam? Mano, eu gostei. Parece uma ruína, só preciso tirar esse negócio aqui do lado. Ah, mano, eu gostei, hein? E aí, vocês gostaram? O legal é que aqui, ó, ficou até umas
Árvores secas, ó. Como se fossem algumas ruínas mesmo. O que ficou mais legal é essas pedrinhas, mano. Essas pedrinhas aqui. Pode aumentar até um pouco mais de pedras. Deixar mais assim, ó. Espalhadas, ó. Mais assim. Mais assim. Passar aqui. Show de bola. Então, esse daqui foi o resultado de hoje. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever aí, curtir a série, tá bom? E ficou top demais. Olha isso aqui, muito bonito. Eu gostei, você gostou? Então é isso. Falou, galera. Muito obrigado por assistir até aqui. Tchau!